Uma coisa eu posso garantir sempre pra vocês aqui no canal. Sempre que eu recomendar algo, é que eu realmente gosto. É que eu realmente acho aquilo bom. Quem acompanha os vídeos sabe do amor que eu tenho por facas Flip. Nem todo mundo gosta, mas eu, mesmo podendo ter qualquer skin ou quase todas as skins do mundo, guardo 3 vaguinhas para 3 flips que eu considero especiais. A Flip Safira, a Flip Ruby e a Flip Emerald, ambas com float 0.007. Sabendo do amor que eu tenho por flips e sabendo também do amor que eu tenho por facas Doppler, bem, mês passado eu sorteei 5 M9s Doppler para 5 pessoas diferentes que utilizaram meu cupom no insane.gg. Esse mês eu quero fazer diferente, eu quero sortear 10 facas Doppler. 10 facas Flip. Fala rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu tenho um objetivo. Esse objetivo vai ser difícil, não vai ser uma tarefa tão fácil, mas é pra algo especial, porque o sorteio que eu quero fazer esse mês, mano, é um bagulho. Cara, vocês sabem que eu tenho um pensamento que é o seguinte: se eu tenho. Exemplo, tá? Eu estarei utilizando números aleatórios pra facilitar aqui o exemplo. Mas vamos lá. Se eu tenho 10 mil dólares, pra que eu vou pegar esses 10 mil dólares e dar pra uma pessoa só? Sendo que eu posso pegar 10 mil dólares e dividir, por exemplo, pra 10 pessoas, dando mil dólares pra cada. Ou então 500 dólares pra 20 pessoas diferentes. Enfim, eu tenho esse pensamento. No mês passado, eu sorteei 5 Karambits Doppler e 5 M9s Doppler pra quem utilizou o meu cupom aqui no insane.gg. Esse mês eu falei, mano, não vou colocar pra 5, eu vou colocar pra 10. A M9 custa em torno aí de 500 e poucos dólares. Eu vou, mano, dividir na metade, pegar uma skin tão legal quanto e sortear 10. Aí vocês vão falar, cachorro, mas mano, nem todo mundo gosta de flip. Rapaziada, eu sei. Mas assim, gosto é gosto. Eu vou pegar algo que eu realmente acredito que vocês gostam. Porque eu sou apaixonado por flip. Vocês estão ligados? Tem aqui a minha flip Emeraldzinha, tá ligado? Tem a Safira, queridinha, tá ligado? Também com esse float. E a Ruby, né, que não pode faltar. Então assim, eu amo flip. Eu gosto. E eu acho que vocês vão também gostar. 10 flips. Eu quero sortear pra vocês. Eu primeiro vou conseguir, né? Eu vou tentar conseguir. Porque assim, tenho 4. 4 no insane. Eu preciso transformar em 10. Eu preciso mais que dobrar. Não é uma tarefa tão fácil. Eu vou dar a vida pra conseguir, rapaziada. O que eu peço? Usem o cupom no insane. Preenchem o formulário. Tá na descrição. Então usa o cupom aqui no insane. Não tô nem aí pra quanto você vai depositar. Importante, ó. Primeira vez que vai depositar, cupom cachorro 337. 100% de bônus. Primeiro depósito. Pra mais depósitos, Pondog, tem que usar esse mês pra participar do sorteio. Não adianta ter utilizado mês passado pra participar do sorteio desse mês. Cada mês, sorteio diferente. Então você tem que, mano, continuar sempre apoiando. E é importante me apoiar pra que eu continue cada vez mais fazendo esses sorteios tops, tá ligado? Se um dia eu faço sorteio de 10 Butterflies Doppler, é o meu objetivo. Mas eu preciso do apoio de vocês pra chegar lá. Então, ó, guys, resumindo, eu tenho 4 flips. 4 flips porque eu depositei aqui a quantia pra 4 flips. Só que eu preciso transformar em 10. Ou seja, eu preciso multiplicar por 2 e ainda conseguir mais 2 de brinde. Porque se eu multiplico por 2, 2 vezes 4 é 8. Mais 2, enfim, vocês entenderam. Eu já vou começar colocando aqui uma flip Doppler. Vamos tentar, ó. Deu 5, 19. Será que esse chega no 3.0? Se chegar no 3.0 é... Se chegasse no 3.0 seria bom, porque a gente já transformaria uma flip 3. Mas ok, deu ruim. Deu 1.4. Quando deu 1.3, depois deu 5. Vou tentar arriscar no 3. Sonhar. E pra ver se agora... Eu achei que chegaria no 3, ok. Agora a tarefa começou a ficar complicada. Porque eu já comecei muito mal, já comecei de uma forma que eu não esperava. Amém. Beleza. Beleza. Nossa, pensei que daria muito ruim, mano. Juro pra vocês, velho. Transformou na luva. Eu venho aqui e troco por flips. Voltei pra estaca zero. Nesse trâmite aí eu não apostei e deu um número muito bom, por sinal. Deu o número 20. Ainda bem que eu não apostei, porque agora crashou em 1,60. Vamos lá, vamos jogar uma flip e vamos deixar o gráfico levar, rapaziada. Eu preciso de 10, mano. Eu não. É eu, mas é pra dar pra vocês. Então torçam comigo, tá ligado? Torçam comigo. Precisa dar certo esse bagulho. Ai, mano. Precisa dar certo, velho. Eu quero fazer esse sorteio. É daqui pra pior, meu irmão.
preciso fazer esse sorteio, mano. Crashou no 1.0, agora eu vou apostar. Embora eu ache... É, eu ia falar que eu não deveria. É aquela Lady Dog. Lady Dog. Que eu que descobri isso. Mano, dá um número baixo, na sequência vai dar outros números baixos. Numa possível sequência de números baixos, você não aposta. Você espera o site voltar ao normal, né? O miserável é um gênio! Vai, ó, 3. Deu um 3. Vou jogar flip. A gente precisa acertar um 5.0. Calma, calma. Vamos respirar. Vamos esperar o momento certo. Que é agora. Vamos lá, guys. Taquei a flip. Acabou de dar 1.0. Eu tô indo contra a minha teoria, porque tem uma possível sequência aqui de números baixos. Mas nem sempre a teoria funciona. Por isso que às vezes é interessante a gente ir contra a teoria. Chegou no 3. Vamos. 4 tiros. Beleza, tranquilo. Agora é calculador aqui, né? Poderia ter esperado mais. Pelo menos voltamos ao game. 896 dividido por 220. 4 flips. A gente tem 4 flips aqui. Beleza, vai. Voltamos pra estaca zero novamente. Fiquei mais uma flip. Vamos tentar, mano. Sei lá o que eu vou tentar. Eu só vou tentar as 10. Porque o que eu quero é 10. Eu vou conseguir 10. Que é pra vocês. Pensar que são 10 pessoas que serão favorecidas. Esse tem que ser o pensamento, tá ligado? Aí, ó. Vamos tentar chegar em 3 pra retornar 3 flips. Beleza, 3 flips. Muito god, muito, muito god. E o gráfico tá em 27. Eu poderia ter conseguido as 10 já nesse vídeo, mas não tem problema, porque ó... Já temos 6 e ainda sobrou uma faquinha. Se eu transformo essa faquinha em mais uma flip, tá ótimo, tá muito ótimo. Só que pra isso a gente precisa conseguir um 2.2 mais ou menos. Vou colocar aqui no crash automático, 2.2. É bom você usar esse crash automático às vezes, rapaziada, porque... Bem, o site é gringo, então o ping é alto. Às vezes mesmo crash automático você se ferra, como foi o meu caso, mas ok. Vamos lá, vamos botar uma flipinha. Eu esqueci de tirar o crash automático, eu sou meio burro. Mas vamos lá, se chegar no 2.2 tá ótimo. Não chegou. Ah! Só não quero voltar pra estaca zero, velho. Agora, tem um pensamento que é um fato. Se eu aposto essas 5 flips, assim, e eu pego um 2.0, eu consigo. É muito arriscado, né? Muito arriscado, mano, esse bagulho. Agora, por exemplo, eu daria certo, né? Eu poderia ter tentado. Agora tacar uma só, vai. Ah, não, mano. Você é louco, velho. 1.18 deu 3. Ó, 800. Se eu acerto um 2,5... Se eu acerto um 2,5, acabou. Tamo bem. Se perdeu, você nem o que fazer. Você nem como que eu vou fazer o sorteio do mês. Mas vamos na fé do 2,5, mano. 2,5 não é um número impossível. 2,5... Nossa, o site limita no lucro de 2.000, mas vamos com calma. Calma aí. Beleza, beleza. Não, calma, de boa. Pra quem não sabe, o site não consegue fazer uma aposta acima de 2.000 dólares. Você não consegue colocar um item, conseguir se colocar um dólar. Se o gráfico chegar em 2.000, ele, tchum, retira automaticamente. Isso é pra numa mesma rodada conseguir pagar todo mundo. Nós vamos fazer um cálculo aqui, ó. 1.943 dividido por 220 dólares. A gente tem quase 9 flips. Temos aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 8 flips e 169 dólares. 169 vezes 3? 3, acho que é. É isso. Vira um 3.0 e é nóis. Vira um 3.0 e é nóis. Eu vou até sair do PC, vou deixar acontecer, tá ligado? Vou deixar acontecer. E eu volto esperando duas flips a mais. Eu esqueci de colocar o cash automático. Puta! Meu Deus do céu. Deu certo, pelo menos. Mas eu esqueci de colocar o crash automático, velho. Eu sou muito burro, mano. Poderia ter dado muita merda. Mas em compensação, guys, queria falar, não. Deu quase 3 flips. Amém. Amém que deu bom. Nossa senhora. Com muita luta, com muita cagada, conseguimos as 10. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 flips. E ainda sobrou aqui, ó, uma classic. Essa classic eu vou tacar no próximo. E eu só vou tirar no 13.37. Deu bom, deu. Não deu, foda. Eu tô bem. Esquece, padrinho. Agora, se isso der certo, o que vier ficar pra mim, né? Porque assim, 10 flips pra vocês, nada mais justo, né? Se isso aqui der certo, conseguir algo pra mim, eu acho que é justo. Eu acho que é um... Sei lá. Eu acho que é uma ótima possibilidade. Eu acho que é, tá ligado? Uma possibilidade grande. Eu já tô em 5. Vai crashar em 2.
Filha da... Enfim, vamos lá. Antes de eu retirar as flips, só lembrando, guys. Se for sua primeira vez aqui no site, cupom CACHORRO337, 100% de bônus. Ou seja, dobra o que você depositar. Você deposita uma skin, cartão de crédito, boleto, até um próprio Pix. Tem a opção aqui, ó, Pix. Com o cupom CACHORRO337, você dobra o que você depositou. E, né, já usa o meu cupom, já me apoia, já participa do sorteio das 10 flips para 10 pessoas diferentes. E se você já depositou alguma vez, né, enfim, para mais depósitos, cupom DOG, 30% de bônus. Esse você utiliza quantas vezes quiser. Lembrando, depositei duas vezes, uma com o cupom CACHORRO137, sei lá, 10 dólares, depois com o cupom DOG mais 1 dólar. Posso participar do sorteio? Pode, sua chance de ganhar é, pô, o dobro. Você pode acabar cagando e ganhando até duas flips, mas enfim. O importante é utilizar o meu cupom, preencher o formulário. Não tô nem aí pra quanto você vai depositar. Se você depositar um real, você pode participar, vai ter a mesma chance de quem depositar, sei lá, 1000. Me apoia. É isso importante. E para retirar é simples, ó, clicar aqui no perfil. Temos aqui as flips, é só clicar em retirar e esquece, padrinho. Guys, obviamente, eu não vou conseguir retirar essas 10 flips agora, porque o site não sei se tem 10 flips, mas assim, cara, 3 dias, 2 dias talvez eu retiro isso. O importante é que tem 10 flips, ó, uma acabou de chegar, eu vou mostrar pra vocês, nossa, veio com um azulzinho gostosinho ali, que delícia, mano. Mano, é o meu pensamento, né? O mês passado eu sorteei 5 M9s Doppler. Óbvio que a M9 é um preço de 2 flips. Só que eu penso dessa maneira. Se eu tenho a possibilidade de recompensar mais pessoas, né? Por que não? Então ao invés de 5 M9s para 5 pessoas, 10 flips para 10 pessoas. E vocês sabem, eu só mando para vocês, eu só recomendo, eu só pego aquilo que eu sei que é bom e que eu gosto. Vocês sabem que eu sou apaixonado por flip. Eu tenho lá Rubi, Safira e Emerald 0.007. Flip Doppler é fenomenal. Por isso eu tô fazendo essa promoção aí pra vocês. 10 Flip Dopplers. Vamos esperar chegar mais essas outras. Enfim, é Flip, guys. É Flip e Flip é God. Acabou de chegar mais uma, ó. E já veio diferente. Da hora de Flip Doppler é isso. São várias diferentes, tá ligado? Mais uma. Another one. Vai ser mais rápido do que eu pensava pra retirar. Acho que entre hoje e amanhã eu consigo pegar tudo. Cê é louco, rapaziada. Chegou aqui logo uma phase 4. Fake Safira. É Flip Doppler e é aquilo, né, mano? Tem dessas. Não para de chegar, ó. Mais uma phase 4. Esquece, maluco. Tamo em 7. É a quinta. Mês passado, sorteamos 5 M9s Doppler, né? Na real, a gente foi sortear agora. Usou o cupom Insane. A gente pode ver, ó, que mais de 1000 pessoas, né, utilizaram o cupom e preencheram o formulário. Então vamos sortear 5 números entre 1 e 1046. 36, 761, 501, 895, 935. Jonas Soares utilizou o cupom, vai ganhar, ó, M9 Doppler. 761, é o teu, ele tem aqui, ó, usou o cupom DOG, vai ganhar... M9 também, porque eu apoio o pai. Apoio o pai, ganha M9. 501, ó, mandou o Twitter. Confirmei também, vai ganhar M9. E esse deu sorte, porque vai levar a Pink Galaxy. 895, Craveiro. Mandou ali a print, usou o cupom. As M9s que eu tenho sobrando, elas não estão disponíveis para troca ainda, mas eu já vou salvar aqui o trade link do mano. Vai receber M9 aí nos próximos dias. 935 é o Blank. Confirmado, utilizou o cupom também. Então, ó, 5 M9s para 5 pessoas diferentes. Esse mês, 10 flips Doppler. Lembrando aqui no canal CACHORRO337, todos os dias, os vídeos novos. Se inscreva, ative o sininho, use o cupom no Insane, que esse mês são 10 flips. Lindo Phase 4. Tamo junto, valeu. Eu ia ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal CACHORRO337. Falou!